Você tem um propósito existencial. Você não está aqui a passeio. Quando o Criador diz que você é a sua imagem e semelhança, ele não está se referindo ao seu aspecto físico. Ele está falando daquilo que é mais profundo. Ele está falando da sua essência, do seu ser. Isso é a imagem e semelhança do Criador. Não há um Deus com um aspecto físico te esperando em algum lugar. É importante olhar para a vida. Mas olhar de verdade, sair da superfície, mergulhar profundo. Você não veio aqui para ser professor, advogado, engenheiro ou médico. Sua profissão não é o que você é, sua profissão é apenas uma função dentro do aspecto existencial no qual estamos condicionados. Se você sente um vazio existencial hoje que te corrói de alguma forma, é porque talvez você esteja tão distante daquilo que realmente importa, do seu propósito existencial, que a sua alma clama e implora por um facho de lucidez existencial. Alinhe-se com o seu propósito existencial. Eu digo a você, é possível. Há um caminho.